Hum, olá, seja bem-vindo a mais um vídeo Blog Social. Camila de Lucas, ex-BBB, detona fãs. Como assim? Estão fazendo demais? Pode? Não pode? Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal. Blog Social Notícias começando. Oi gente! Deu o que falar, virou bafafá. É que a vice-campeã do BBB 21, Camila De Lucas, avisou que tem fãs que estão extrapolando essa linha imaginária do fã do ídolo e ela recebeu 25 mil reais de doação e desabafou. Aqui fora, a gente trabalha. Tem uma galera que de fato está precisando de uma vaquinha porque passa fome, escreveu a ah, sister. Camila completou. Ele disse que mandou sem querer e eu já devolvi. Segundo ela, se mandarem mais, eu vou juntar e vou doar para quem precisa. Bom, acreditem ou não, mas tem vários fãs dos Big Brothers no Brasil que estão mandando dinheiro, estão depositando, estão fazendo pix para a gente que está trabalhando. Acreditem ou não, mas vencedor ou não, outro sisters todo mundo tá fazendo alguma coisa nessa época de quarentena enquanto tem muita gente que não participou do BBB que tá aí pelo Brasil afora passando fome passando nessa cidade então, se você ficou muito fã de um ex BBB e quer doar dinheiro para ele, doa para alguém que tá aí pertinho de você e com certeza nesse país tem muita gente precisando. Gostou? Curte, comenta, compartilha, não esquece. Se inscreve no canal bloco Social Notícias.